se perturba, pisa em cima do chapéu quando ouve falar em aluguel. Seu Madruga fica louco, seu Madruga se atrapalha quando o Kiko chama ele de gentalha. Mas seu Madruga é boa gente e assim vive contente, sem na vida perder a fé. Quem sabe um dia, de repente, seu Madruga simplesmente ganha na loteca como ele quer. E aí, seu Madruga milionário agora quebrou o galho de toda a população. Deu casa pra todo mundo, porque então falou.